Hoje eu vou mostrar pra vocês a minha geladeira nova, porque a minha geladeira antiga quebrou. Vou mostrar pra vocês a antiga que quebrou. É essa aqui. Agora é essa aqui que é a nova. Ela é muito maior, é o dobro daquela ali. Então, nós já vamos começar aqui. Olha só isso, gente, é muito grande. Aqui tem 2 compartimentos pra hortifruti, tá? Que é fruta, verdura, essas coisas. Ó. Aí lá em cima tem esses negócios de vidro, mais um lá em cima. Aí aqui coloca as águas, aqui tem gelatina, frango. Aqui as águas, não pode colocar muito peso. Agora vou ter que deixar aberto para mostrar o congelador. Aí aqui tubo freezer para colocar carne. Ai, carne. Aqui tem esse negocinho aqui para colocar gelo, hambúrguer e alguns limões. E é isso, galera. Essa é a minha geladeira nova, espero que vocês tenham gostado. E ela é tecnológica.